E é isso, galera, como vocês puderam ver, enfim, a 230 ficou pronta do meu setup 2020. Basicamente a mesma moto do ano passado, a gente só fez alguns ajustes pra gente tentar conseguir um pouco mais de velocidade com ela e deu efeito. Hoje foi meu primeiro treino com ela, com esse setup novo. Apetite Preparações caprichou no setup, então a gente só fez algumas alterações e surtiu muito efeito, curti muito a moto. Consegui já ser um pouco mais rápido hoje, só tô 3 segundos mais lento do que com a 450 aqui nessa pista. Então com certeza tem muito a colher esse ano, queria agradecer ao Petit pelo empenho na moto. Queria agradecer também a galera da N5 que está dando maior suporte no projeto. A gente está usando a ignição de 11.400 RPM, que pro meu projeto, no caso, casou super bem. Então, queria agradecer a galera pela força que eles dão, a atenção que dão na minha moto, pra gente continuar desenvolvendo o projeto e na força que eles estão me dando esse ano. Então, basicamente, o setup da 230 é constituído pelo motor e suspensão da Petit Preparações. Esse motor é 244 cilindradas. A gente colocou o escape da Foco, que pra mim era novidade, nunca tinha andado, e conseguimos ter mais um ganho de potência, então a moto tá melhor ainda. Todos os acessórios da moto, tanto kit plástico, protetor de mão, manete, pedaleira Raptor, manopla da Barker. A minha relação hoje da Barker, eu tô usando 52x11, que muita gente me pergunta, mas isso varia muito de pista para pista, então pode ser que uma pista eu acabe optando por outra relação. Agradecer ao meu amigo também de longa data, que sempre acreditou no meu projeto, o PV da PV Industries, que produz essas capas de ótima qualidade e durabilidade também. Agradecer também a Infector Graphics, que está fazendo o gráfico de toda a equipe. São gráficos, cara, sensacional, que dura o ano inteiro, um baita brilho. Agradecer também a Inside Pinturas, que fez a personalização das duas motos, fez as modificações, a homenagem para o Paulinho, foi super bacana, com o meu número, a pintura do quadro, que é super resistente. Agradecer também a 4Wing, que me forneceu os discos para 230 e para 450. É um disco que está dentro do regulamento da CBM, então a gente pode usar. Melhorou muito a frenagem da moto, porque ele ventila e aumenta o desempenho da frenagem. Então é isso, queria agradecer a todos os meus parceiros por acreditar nesse projeto e acreditarem em mim no campeonato aí na temporada 2020. E vamos para cima, que a gente está preparado, a moto está pronta, tem tudo para ser um grande ano. É isso.